Márcio Passos. Camisa 13 aí. O quê? Eu jogava desde pequeno no número da sorte. Aí. Dinei. Dincoberto. Sai gol hoje? Com a 13? Dinei, isso aqui é grave. Só Deus sabe. Desde que eu nasci, te acompanhei. Fluminense, eu sei, até a morte, contigo estarei. Faz o que houver, onde quer que eu vá. E contigo vou levar as dores que errei, dentro da minha Olha o que aconteceu lá na Zona Leste. Aí, DJ. Brincadeira. Foi lá no Capão Redondo. Barulho. Caraca, que musical fera, cara. Que fera essa música aí, cara. Nossa, muito fera. Original pra caramba. Nossa, que voz feia. Que voz feia. Que voz feia, Marcelo. Vou ter um cuidado aqui, hein. Fechar. A música boa do Cleber, mano, já é famosa. Que voz feia, mano. Dá não? O parceiro me mandou antes, rapaz. Isso aqui não te mandou, não? Ainda bem que não. Tinha que tirar ele do grupo, não colocar mais, na moral. Deu, deu? Bora lá, vamos, rapaziada, vamos? Todo mundo aqui sabe, todo mundo tá falando aqui, o Rodolfo falou, todo mundo sabe aqui da importância do jogo de hoje. Uma vitória hoje aqui deixa a gente a 3 pontos do G4. Ou seja, nós temos 3 jogos depois dentro do Rio de Janeiro para dar uma alavancada e se bobear até brigar por título. Mas para isso, cada jogo é mais importante que o outro. Então hoje é o mais importante. Nós temos que entrar ali dentro, eu não sei de que jeito. Se vai ser gol de mão que for, a gente vai sair daqui hoje com os 3 pontos. Não tem o que saber. Bora, caramba. Chega, vamos ter atitude. Vamos lá, hein? Bora. 1, 2, 3. Magno!
Valeu! Cheguei, hein? Gosto! Abençoa, nome! Sou eu, são todos que tem que estar sempre preparado, buscando um espaço. Não estou feliz. Já tive a minha oportunidade de jogar e quando tiver, vou dar o meu melhor. Não foi diferente hoje. Parabéns, equipe. 3 pontos, importantíssimo, onde coloca ali a gente próximo do G4. Boa, aí eu falei, você é pintou foda, cara. Você é pintou foda. Aí calma, né? Meu garotinho. Se você calma, aquela.